Olá, seja bem-vindo a mais um Espaço Comunidade, um programa produzido pelos alunos de comunicação aqui na Universidade Guarulhos. Eu sou Henrique Ribeiro e o programa começa agora. Pegue o papel e a caneta e anote a agenda cultural dessa semana. No domingo, dia 22, tem a apresentação do novo EP de Max Viana, que será lançado nesse mês. Nesse novo disco, o quarto da carreira de Max, estão presentes baladas e músicas dançantes, numa mistura já testada em outros discos. A entrada é franca, e o evento acontecerá no Teatro Adamastor, na Avenida Monteiro Lobato, 734, no Macedo, às 19h. Na quarta-feira, dia 25, tem uma mostra de cinema. A autobiografia da diretora Lúcia Murá, Que Bom Te Ver Viva 95, aborda a temática da ditadura no Brasil, numa mistura de documentário e ficção. E apresenta também a visão de mulheres que sofreram na luta contra o regime militar. Isso na Biblioteca Monteiro Lobato, às 19h, na Rua João Gonçalves. Na sexta-feira, dia 27, acontece no Teatro Nelson Rodrigues a apresentação de um clássico da literatura, O Cortiço, de Aloysio de Azevedo. A obra é uma crítica às camadas sociais do final do século XIX, do século passado, porém, de abordagem contemporânea. Vale a pena assistir. A direção é de Ivan Villabella e tem duração de 70 minutos. A indicação é de 12 anos. Os ingressos estão à venda na bilheteria do teatro e custam R$ 30,00 a inteira e R$ 15,00 a meia entrada. Para mais informações, ligue 2459-1813, na Rua dos Coqueiros, 74, na Vila Galvão. No sábado, dia 28, a Secretaria de Cultura promove uma oficina para aqueles interessados em participar do Enem 2015. Uma oficina de redação para esclarecer dúvidas sobre coesão, coerência e tudo o que é necessário saber na hora da prova. A professora responsável é a Kelly Carijo e será na Rua João Gonçalves, no centro. A entrada é franca e para mais informações ligue 287-4177. E essa foi mais uma Agenda Cultural. Não saia daí, depois do intervalo a gente vai ter uma entrevista com o professor Cândido, falando sobre o GAL. O Espaço Comunidade volta já! Se a vida é feita de escolhas, o que faz de você um vencedor? É acordar com vontade de conquistar o mundo? Ter hábitos saudáveis? Correr atrás dos seus sonhos? É tudo isso! Além de, claro, estudar numa instituição que te oferece as ferramentas certas para sair da mesmice e vencer. Então, seja um vencedor. Faça a UNG Vestibular 2015. Inscrições abertas. Estamos de volta com o Espaço Comunidade. Hoje com a presença do professor Cândido, falando sobre o GAL, o Grupo de Apoio à Obesidade. Tudo bem, professor? Tudo bem. Professor, fala um pouco para a gente o que, que é o GAL. Então, o GAL é um projeto que faz parte do PADAC, que é um programa de ação docente de assistente assistencial comunitário que existe na universidade há mais de 20 anos, onde envolve professores, né, profissionais e também alunos de diversos cursos. E como funciona esse projeto, tanto do PADAC quanto do GAL? Então, do PADAC ele tem outros projetos. Então, um deles, que é o GAL, então ele funciona aqui. É de terça-feira, no período da manhã das 9 até meio-dia e à tarde das 13 às 16 horas. Para a pessoa se inscrever, basta ela entrar no e-mail do PADAC, que é padadac@ung.br. Ou ela pode vir diretamente na primeira aula, que começa agora na próxima terça-feira. Se a pessoa se interessar em vir de manhã, ela estará aqui às 9 horas. Se for à tarde, às 13 horas. Ela já faz inscrição na hora. E quais são as atividades que fazem parte do GAL e também do PADAC?
principalmente do Gal. Isso. Vamos dizer assim que na obesidade, com o passar do tempo, foram mudando muito as abordagens de atendimento. Hoje, né, a conclusão que se tem é que tem que ter três áreas básicas, né, que seria a psicologia, a nutrição e a educação física. Na psicologia, então, o parâmetro que se tem é assim, que as pessoas elas aumentam o peso em função de um comer além do necessário, a não ser que ela tenha algum distúrbio, né, metabólico hormonal. Fora disso, elas comem além do necessário. E, geralmente, nas cidades grandes, onde tem o estresse, as tensões, a pessoa, às vezes, ela procura o alívio no alimento. E esse projeto, então, visa ensinar as pessoas a como comer de uma forma mais adequada. Então, nós colocamos tarefas, uma série de tarefas para elas fazerem, para os obesos fazerem, e essas tarefas vão ajudando. Se ter uma ideia assim, vamos supor assim, que na própria hora da alimentação, no momento da refeição, as pessoas elas comem errado, né? Além da nutrição e da educação física e vai da orientação, como é que o jeito de comer vai influenciar também na quantidade que come. No passado, as pessoas naturalmente, quando elas iniciavam a refeição, elas soltavam o talher. Então, elas levavam um bocado na boca, soltavam o talher, mastigava e depois pegava outro bocado. Ela fazia isso até terminar o prato, né? Uma coisa comum também que ocorre, às vezes, é a pessoa não querer deixar o resto. Então ela quer comer tudo, porque deixar o resto tem uma série de preconceitos às vezes lá, né? Então a gente vai treinando uma série de coisas. A mastigação, mastigar até o alimento ficar totalmente triturado. Antes de começar a refeição, a pessoa ela deve contar até 4, para mostrar que não é o alimento que controla, mas ela que está controlando o alimento. Soltar o talher, mastigar, na metade do prato ela para um pouquinho de novo, conta até 4, né? E daí continua novamente a refeição. Então essas são um dos ensinamentos que o Gal passa para quem está precisando do programa, não é? Isso, então essas são algumas dicas e cada, vamos dizer assim, o programa é preparado segundo a teoria cognitivo-comportamental. Nessa teoria enfatiza muito a prática. Vamos dizer, em cada aula, então elas têm um exercício que elas vão fazer em casa. O primeiro que a gente tem assim seria a própria pessoa saber o quanto que ela está comendo e como ela está comendo. Então ela vai fazer alguns relatórios, vai trazer para a gente para estar corrigindo e elas vão começar então, daí a gente vai passar para os primeiros passos, né? Vai lá com a nutrição vai orientar a quantidade de comida, a qualidade de comida, a educação física vai orientar também para fazer uma atividade física que também ajuda a gastar as calorias. E a psicologia vai lidar com esse treinamento. Uma dos fatores também que envolve o estresse, as tensões, então também tem algumas aulas que focalizam sobre isso. Como que na sociedade a gente consegue, na hora que estiver estressado, tenso, com algum problema, não usar o alimento como uma válvula de escape, não é isso? Então usar outras estratégias. Então elas são treinadas a fazer exercício de relaxamento, elas são treinadas a fazer um registro da pelo menos uma semana das refeições para ver quanto que ela está comendo e a qualidade do alimento. Então cada semana então, elas têm uma tarefa, ou é registro, orientação, né? E em função disso então vai alterando o hábito alimentar. Então mudar o hábito alimentar é como assim, eu me dizer assim, uma pessoa escovar um dente, né? Escovar um dente você tem que saber como fazer, e tem que praticar aquilo lá muitas vezes. Então, o hábito alimentar não é tão diferente, é um hábito. Né? Você come mais ou menos em função da sua aprendizagem. E essa aprendizagem pode ser alterada. Então, a obesidade também tem muita influência psicológica, né? Isso. Por conta da ansiedade que existe. Isso mesmo. E quem também auxilia? São alunos da universidade? Pessoas formadas fora? Como é que funciona? Então, tem os professores e tem os alunos, né? Então, esses alunos, eles fazem o papel de estagiários e daí eles participam no início de um treinamento com os professores, daí eles recebem instrução. Em cada aula, então, o professor vai dar o material, vai dar a instrução e eles aplicam. O professor também pode estar junto às vezes, né? Isso. Então, eles vão aprendendo a como lidar. Isso é importante porque esse aluno, ele vai começando a associar a parte teórica das aulas que ele tem com a parte prática. E para o professor também é bom que ele consegue, né, levar para o aluno uma experiência prática que ele vai vivenciar depois, teoricamente, no curso dele. Geralmente, os alunos eles acabam ficando muito mais tempo que o semestre. Então, tem alunos que nós temos aqui que vai desde o primeiro semestre vai até o final.
E daí eles, formar, né? Isso, e daí eles podem continuar como voluntário, eles também ajudam depois outros alunos a desempenhar o mesmo papel. Então é uma coisa que ajuda os dois lados, né? Porque o aluno ele tem um aprendizado, ele tem uma prática maior, e isso. A pessoa também que vai no GAL também sai ganhando. É, sai ganhando. Então tem, por exemplo, nós temos um grupo também que nem de psicologia, né? A gente tem mais ou menos esse grupo de psicologia, deve ter lá uns 7, 8 profissionais que atuam. E da mesma forma, então eles vão aprendendo, colocar na prática aqueles ensinamentos. E por outro lado também, eles adquirem uma habilidade de conversar com os pacientes, não é isso? De conversar, de ouvi-los, né? De saber como orientá-los. Que na obesidade tem que lidar muito com a parte vivencial dessa pessoa. Porque o dia dela, o dia a dia, se tiver ela relacionado com o estresse, com as tensões, então o alimento seria uma forma de diminuir essa tensão. É um pensar assim, da mesma forma que uma pessoa que ela fuma ou ela bebe, quando ela está tensa, ela vai beber mais, vai fumar mais. Então a pessoa obesa também, quando ela estiver tensa, também ela vai comer mais. Daí a gente vai mostrando, dando dicas, explicando técnicas para lidar com isso. Né? Na abordagem comportamental, a gente chama isso de um reforçamento negativo. Então existe uma situação que é um problema para ser resolvido, e leva a tensão, daí a pessoa emite uma resposta que diminui a tensão. Essa resposta que diminui a tensão pode ser o fumar, pode ser o beber, ou pode ser o comer. Então a gente vai dando as dicas para elas nunca se alimentarem quando estiver com tensão. Então tem que aliviar a tensão primeiro para depois emitir esse comportamento de comer. Isso. Professor, quem que pode participar do GAL? Então, pode participar do GAL que nós temos para adulto e para infantil, não é isso? Então desde 7, 8 anos, acompanhado do pai já pode participar, que vai até uns 10, 11 anos. E depois, para adulto, basta a pessoa estar acima do peso. Não tem nenhuma contraindicação médica, né, para fazer o tratamento. Mas estando acima do peso, ela pode começar o trabalho. É oferecido, por exemplo, começa agora em março, vai até final de junho. E se a pessoa não emagreceu, não atingiu o objetivo dela, ela pode continuar no segundo semestre. Ou então ela pode entrar também no grupo de manutenção. O grupo de manutenção seria para aquelas pessoas que elas emagreceram, mas que elas têm receio de regredirem, né? Então elas continuam participando do grupo. Então o GAL não só auxilia a pessoa a começar a perder o peso, mas também ajuda ela a manter essa dieta, esse comportamento. Isso. Não é? Isso. Vamos dizer assim, que nem sempre, né, uma dificuldade que a gente tem numa área quer dizer que seja isolada. Então, às vezes, até nas relações interpessoais, a gente tem algumas dificuldades nessas inter-relações, então isso também pode ajudar a desenvolver a obesidade, não é isso? Então, dentro desse programa, então, tem vários títulos, né, vários conteúdos, e um dos conteúdos que nós temos também está relacionado com o relacionamento interpessoal. Imagina assim, se uma pessoa, ela briga com alguém, então esse brigar cria uma tensão, e essa tensão pode voltar lá para o relaxamento através do alimento, né? Então a gente vai dando dicas assim, até de relacionamento interpessoal. Que a gente diz assim, né, segundo a teoria cognitiva, nós temos no nosso cérebro uma região lá do encéfalo que ela começa a desenvolver a partir de 3, 4 anos de idade, e ali é como se fosse um computador, que a gente vai gravando todo o nosso conhecimento, toda a nossa experiência. Então, uma pessoa que é obesa, então ela tem um esqueminha cognitivo de obesidade. Então ela acaba pensando muito sobre isso, praticando isso, então cria o esqueminha. E esse esqueminha, ele é alterado em função das situações da vida, né? Então, supor assim, o que vem antes de comer mais, então vai registrar. Tem os horários para comer, se bem que eu tenho um sinal que é horário. Olha, eu vou comer tal e tal e tal hora, de 5 a 7 refeições por dia. Se eu seguir horário, então eu começo a criar um esqueminha no cérebro de horário. Então, quer dizer que todo dia, tal hora da manhã, eu tomo café. Exemplo, 8 horas da manhã eu tomo café, 10 horas eu tomo um lanchinho, não é isso? Meio dia almoço, 2 horas outra boquinha, 5 horas jantar. Então, se a pessoa ela consegue desenvolver esse esqueminha, então já vai ficando mais fácil. Por quê? Porque no cérebro dela está marcado, olha, o seu horário de comer é esse. Imagina se uma pessoa ela não tivesse acesso ao alimento. Então, uma comunidade, e nessa comunidade, tal hora tem o alimento, não é isso? Então, com o tempo, ela mesma ia se habituar. É como levantar no horário todo dia. Então você cria um esqueminha no cérebro, você levanta às 5 horas da manhã, quando é 10 para 5, você já está acordando, não precisa do relógio.
Se você também se alimentar sempre no mesmo horário, então você está criando um hábito. Então vamos dizer que você está criando um hábito alimentar correto, não é isso? Se você soltar o talher, então você está criando um hábito. E vai, então esse esqueminha do cérebro, que ele está lá mais para emitir comportamentos incorretos, ele vai diminuindo então a sua intensidade. E o outro esqueminha vai sendo fortalecido, não é isso? Então, voltando lá para a parte do relacionamento interpessoal. Então, se a gente tem esse esqueminha no cérebro, então tem um esqueminha no cérebro que ele fala para mim também de como se relacionar com as pessoas. Vamos dizer assim, que uma pessoa vem brigando comigo, então pode ter um esqueminha que diga assim, Cândido, reage, responde, você não pode deixar isso, você tem que enfrentar. Tá? Então, esse esqueminha que está dizendo para mim. E isso leva a criar uma certa tensão. Agora, se eu estou aprendendo que se uma pessoa vem brigando comigo, o problema não está comigo, está com ela, então se eu deixar ela falar sozinha, só que nessa hora eu tenho que lidar com o meu pensamento, que é o meu pensamento que muda o estado emocional. Então, suponha que uma pessoa está brigando com a gente e eu não estou pensando muito naquela briga, eu estou pensando numa outra coisa que me relaxa. Porque o pensamento sobre a briga vai me estressar, vai me deixar tenso, vai dar uma resposta incorreta lá, né? Mas se eu conseguir pensar numa outra coisa, se eu penso que eu estou passeando, se eu penso em alguma coisa boa, que vai acontecer no dia, e a pessoa está falando, então não vou responder para ela de uma forma agressiva, e quando ela terminar de falar, vou responder de uma forma que como se eu tivesse entendido, não é isso? Então, quer dizer que vai treinando esses esqueminhas no cérebro. Então, se eu conto até 4 antes de começar a refeição, eu estou dizendo assim para o meu cérebro, né, que eu tenho um controle sobre o alimento. Não o alimento que colocou na mesa já rapidamente começa a comer. Então, é o esqueminha que vai fortalecendo. Se eu vou lá pegar o talher, levar um bocado na boca, solto o talher e mastigo, até o alimento ficar bem triturado, o que vai acontecer? Com certeza, né, a nossa alimentação para o seu estômago e intestino fazer a digestão vai facilitar. Eu não vou sentir aquele peso no estômago. Então, já começa a me ajudar, não só em termos psicológico, né, começa a me ajudar também fisicamente, não é isso? Então, tudo tem uma relação. E daí a pessoa aprendendo, né, como é que eu devo me relacionar com as pessoas, como eu devo me relacionar com o alimento, então ela vai adquirindo novos hábitos. Esses novos hábitos vão mudando o jeito da pessoa ser. Não é que ela vai mudar só no aspecto da alimentação, ela muda enquanto pessoa também. Ela vai mudar nas relações com as pessoas que ela tem. Se é uma senhora, ela vai mudar talvez o jeito que ela se relaciona com o marido, com o filho, com o irmão, com outros, né? Então tudo essa, através dessa aprendizagem. Então sempre a pessoa ela vai se conscientizar que vai existir uma situação, não é isso? Tem uma situação X que está ocorrendo, ela está andando na rua, ela vê um pudim lá e vem no cérebro dela um esqueminha lá da obesidade, fala, nossa, que bom, né? Que gostoso e tal lá. Então, suponho que ela vai prevenir, ela vai evitar de passar nessa rua, ou se ela olhar, ela já vai mudar o pensamento para outra coisa. Então, ela mesma começa sozinha a mudar o esquema que ela tem, não é isso? Uhum. E ela mudando o esqueminha, o que ocorre? Então, altera o seu estado emocional. Porque imagina assim, pegar um exemplo, né? Vamos supor que uma senhora está em casa de manhã, lá um sábado, ela chega na filhinha dela e fala assim, hoje a mamãe vai levar no cinema à tarde, tá? A menina fica toda contente. Passa meia hora, daí aparece uma ex-amiga dela que fazia muito tempo que ela não tinha contato. E essa amiga dela fala assim para ela, olha, hoje eu vou fazer uns 4 tipos de pratos diferentes aqui, que eles são muito gostosos, né? E aí, ela na hora, ela começa a ficar contente, daí ela fala assim, nossa, mas eu estou fazendo regime, essa senhora. Daí ela fica triste. Então veja, aquela informação que ela recebeu, levou ela a ficar triste porque ela está fazendo regime, um esqueminha de obesidade lá. Daí, ela muda o comportamento. Se ela fica triste, ela começa a conversar menos com a amiga. Daí a amiga chega nela e fala assim, o que está acontecendo? Eu vim de tão longe aqui, você não está me atendendo direito. Sabe o que, que é? É que eu estou fazendo regime. E se eu comer essas coisas aí, então eu vou engordar. Daí a amiga fala assim, não é um dia que você vai comer que você vai engordar. Não é nenhum dia, você é boba. Daí ela convence a outra, daí a outra fica alegre. Em função dessa informação, vem um esqueminha na mente dela lá, muda o estado emocional, ela fica alegre, o comportamento dela trata melhor a amiga. Comportamento muda. Isso, isso. E dela come bastante. Daí, passa uma meia hora, a amiga dela foi embora. Daí ela fica triste de novo. Então por quê? Porque o esqueminha da obesidade vai dizer para ela, olha, está vendo ser um fracasso, nunca vai conseguir emagrecer. E daí ela vai dormir, o comportamento vai dormir. Daí a filhinha dela chega, mãe, você não vai levar no cinema? Ah, a mãe está com muito sono, então altera o ambiente.
Então elas vão aprendendo toda essa dinâmica de relacionamento e como que ela pode se prevenir frente a isso. E numa situações, por exemplo, assim, e a nutricionista, ela vai dar muitas dicas, né, assim, de como separar o alimento, né, como preparar o alimento, como escolher esse alimento, qual que é mais calórico, qual que é menos calórico, não é isso? Não deve, a tendência de quando a pessoa fazer regimes, ela tira uma série de alimento. Não, ela tem que comer em quantidades certas, não é isso? Então, tudo isso é feito através de treinamentos, né? Correções de exercício, e ela vai mudando. Uma coisa boa que tem no programa é que é assim, se a pessoa, ela leva para casa esse material que ela está aprendendo, e ela emagreceu um pouco, não é isso? Só que depois ela pode continuar sozinha o programa. Ela pode continuar, se daqui a pouco ela começou a engordar de novo, puxa vida, eu tenho que mudar. O que eu estou errando? Porque daí ela vê onde ela está errando e ela já acerta. Porque daí ela passa a internalizar todos esses dados com ela. Certo. Professor, a gente vai dar um rápido intervalo, tá, depois a gente continua com mais perguntas, tudo tá bem? Okay. Então. Espaço Comunidade volta já. Se a vida é feita de escolhas, o que faz de você um vencedor? É acordar com vontade de conquistar o mundo? Ter hábitos saudáveis? Correr atrás dos seus sonhos? É tudo isso. Além de, claro, estudar numa instituição que te oferece as ferramentas certas para sair da mesmice e vencer. Então, seja um vencedor. Faça a UNG Vestibular 2015. Inscrições abertas. Estamos de volta com o Espaço Comunidade, hoje com a presença do professor Cândido, falando sobre o GAL. Professor, quais são os problemas que são detectados pelos participantes do programa? É um dos problemas, vamos dizer assim, que as pessoas, muitas pessoas estão acostumadas mais com tratamento medicamentoso. Tratamento medicamentoso, então, emagrece mais rápido, mas como a pessoa não aprendeu a lidar com o seu hábito alimentar, então acaba engordando de novo. Então, quando elas começam a participar do programa, então elas têm uma ansiedade muito grande na balança, né? De já começar uma semana, já se emagrecer uma semana. Então a gente vai lidando com elas, mostrando para elas, e algumas pessoas elas acabam desistindo, porque ela não entende bem esse começo, ela acha que ela vem e que umas duas, três semanas já emagrece, não é isso? Então a gente dá toda a orientação e vai mostrando para ela que é gradativo. E mostrando para ela que quando ela participa desse projeto de obesidade, não é uma mudança só na alimentação, é uma mudança na vida, é uma mudança na família, é uma mudança na autoestima. Essa mulher, ela passa a se gostar mais dela, ela passa a se sentir mais feliz. E quando elas têm as aulas de atividade física também, elas começam a cuidar mais do corpo, né? Que nós temos, se a gente pensar em termos de qualidade de vida, são três fatores importantes que nós temos. Um deles seria a atividade física. Uma pessoa que faz uma atividade física constante, o que acontece? Melhora a musculatura, melhora todo o funcionamento do seu organismo, não é isso? Uhum. O outro seria, então, a alimentação equilibrada. Se eu tenho uma alimentação equilibrada, com certeza eu também vou ter mais disposição e vou ter um sono mais tranquilo, né? E o terceiro, que é muito importante também, que seria o estado de humor, né? Então, o jeito que eu penso sobre mim e o jeito que eu reajo nesse ambiente, no meu estado de humor, isso vai influenciar no meu funcionamento geral. Então eu posso ter, a gente tem visto assim, as pessoas que vivem bastante, geralmente elas estão sempre mais tranquilas, né, em estado de humor, estão sempre brincando. E de alguma forma nós vamos dar algumas dicas assim, para as pessoas, como é que elas podem sair de um estado de humor de tensão ou de depressão, não é isso? Dar algumas dicas para elas começarem a agir de uma forma diferente, dando dicas, dando exercícios para mudar um pouquinho os esquemas cognitivos. Então, as técnicas ensinadas pelo GAL, a pessoa pode aplicar na própria casa sem nenhum problema. Então, é interessante, né, que quando a gente fala assim, o grupo, né, para atender obesos, as pessoas pensam que é só para emagrecer. Não é só para emagrecer. Suponha que uma mulher que ela está em casa e ela tem filhos. E vamos dizer que os filhos fazem birras. Só que ela não sabe que os filhos fazem birras porque é o jeito que ela lida com a criança, ela faz birra. Uma coisa que todos sabem, por exemplo, se as crianças choram, e elas conseguem as coisas, então a mãe está reforçando esse comportamento na criança, não é isso? E em outras pessoas também. Então elas vão aprendendo a como lidar com a dinâmica familiar, para ficar uma situação mais tranquila. Então elas acabam ter a capacidade de ajudar outras pessoas da família, em termos das relações interpessoais. Então
é um conhecimento generalizado que adquire em termos de qualidade de vida. Não só emagrecer, mas tem outros fatores que estão envolvidos que também vão auxiliar para elas terem uma vida mais tranquila, mais calma e lidar com o alimento de uma forma mais adequada. E aos pouquinhos que ela vai diminuindo o peso, então isso passa a ser um valor muito grande para ela. E diminuir o peso significa que ela está desenvolvendo um esqueminha no cérebro de magra, é isso? E ela começa também a ter uma consciência que ela está emagrecendo, isso vai melhorando a autoestima, e ela saber que ela tem o controle sobre o corpo, que ela é capaz de comer menos, que ela é capaz de selecionar melhor esse alimento. Entendi. Professor, muito obrigado pela sua participação hoje no nosso programa. O senhor tem algum contato para passar sobre o PADAC, sobre o GAL, para o pessoal de casa? Então, como nós estamos já no finalzinho das inscrições, eu acho que o mais fácil agora seria assim. A pessoa, no, na terça-feira que vem, ela já vem direto para cá. Isso. Então, na terça-feira que vem, se ela quiser participar do grupo da manhã, então ela só estará aqui às 9 horas no Anfiteatro C. Na hora que ela chegar na universidade, né, perguntar para um funcionário onde que é o Anfiteatro C. Ela só ir direto para o Anfiteatro C, que lá vai ser feita uma palestra demonstrativa e provavelmente já vai começar a fazer alguns tipos de avaliações. E daí ela já fica inscrita. E quem prefere vir a período da tarde, é no mesmo local no Anfiteatro C, às 13 horas. Se alguém quiser enviar um e-mail, também pode, não é isso? Que seria para o PADAC, que é P de pato, A, D de dado, duas vezes, A, C, @ong.br. Professor, muito obrigado. Eu que agradeço a oportunidade. Se você tem alguma dúvida ou sugestão, ligue para a nossa produção, 2464-1796, ou mande um e-mail para tv@ung.br. Esse e outros programas realizados pela TV UNG, você confere em nosso canal no YouTube. Curta também nossa página no Facebook. O Espaço Comunidade fica por aqui e até a próxima.